E as pus. A junta aos dançadores. E a pus um ensaio para ver se sabem ou não. Pio 40 foi cantada por 400 ou 500 anos e curado essa música aqui. Terreiro de la Lengua 25, um podcast de la Associação de la Lengua e Cultura Mirandesa. Todos os homens são maricones quando estão com gripe. Um poema de António Lobo Antunes. Partes na testa, terço na mano, uma botija, um chave insano. Zaragatoas, vino com mel, três aspirinas, creme na pele. Dolam as gorjas, lamicham a correr. Ai, Lourdes, cambó a morrer. Mide-me a febre, mira-me a gorja. Calha os garotos e nela cerrada. Não quero canja nem la selada. Ai, Lourdes, Lourdes, não vales nada. Se tu sonharas este meu estado, já vai la morte nunca te enganho. Já vai la inferno chamas de avros, anjos esquisitos, cornos e rabos. Veio os demónios com as suas danças, tigres sem riscas, betes sem tranças. Choros de coruja, risas de grilho. Ai, Lourdes, que foi aquilo? Não lhe la chuva no meu postigo. Ai, Lourdes, Lourdes, que era comigo? Não lhe laira rebufiar, nem são as vozes que vêm do mar. Não lhe la bica em pingadeira. Põe-me la santica la cabeceira. Amanha-me la colcha. Fala al priore. Pousa Jesus no cobertore. Chama o doutore. Passa la chamada. Ai, Lourdes, Lourdes, que não dás por nada. Fai-me pão leve e um chazico. Não te levantes, que quedo sulico. É que eu solo apodrecer. Ai, Lourdes, Lourdes, que me vou a morrer. Porque la lengua vai para onde la levarmos. E porque todos temos sempre um alhona para contar.